com Confesiones. Somos convidados a embarcar em uma jornada onde cada cena é um quebra-cabeça emocional a ser resolvido. Este filme é uma ode à complexidade das relações humanas, pintado com as cores vivas da paixão e sombras do mistério. Se você é um amante da sétima arte que valoriza a exploração de temas profundos e provocantes, junte-se a nós. Inscreva-se em nosso canal para mais obras que desafiam o espírito e alimentam a alma. Caso você queira assistir esse filme completo e dublado, acesse o primeiro comentário fixado. Nele você encontra informações de como ter acesso gratuito a esse e outros filmes. Confesiones, 2023, dirigido por Carlos Carrera, é um filme que conta com performances destacadas de seu elenco estelar: Juan Manuel Bernal, Cláudia Ramírez, Luiz Guineco, Ana Cláudia Talancón e Emílio Trevinho. Cada um dos atores traz à vida personagens complexos, contribuindo para a narrativa intrigante e perturbadora do filme. Juan Manuel Bernal lidera o elenco, trazendo sua notável habilidade de atuação para um papel que exige profundidade emocional e complexidade. Cláudia Ramírez, conhecida por suas performances intensas, adiciona outra camada de nuance ao filme, enquanto Luiz Guineco, com seu talento para personagens carismáticos, oferece uma atuação memorável. Ana Cláudia Talancón complementa o elenco com sua habilidade de transmitir vulnerabilidade e força, fazendo de seu papel uma peça-chave na trama. Juntos, estes atores criam uma experiência cinematográfica envolvente, que é destacada pelas críticas por suas boas atuações e personagens bem desenvolvidos, a reinvenção do suspense mexicano. Confesiones. Chega para arrepiar. Confesiones vai uma obra que promete redefinir o cinema de suspense no México, está prestes a se tornar uma das experiências mais impactantes e imperdíveis nas telas grandes ainda este ano. 20 anos após o aclamado El Crimen del Padre Amaro, que rendeu a Carlos Carrera uma indicação ao Oscar, o diretor nos convida novamente a mergulhar em uma narrativa envolvente com Confesiones. Inspirado no filme espanhol Bajo la Rosa, de 2017, este projeto se destaca por adotar uma abordagem distinta, apoiada por um orçamento mais robusto e ambientada no coração do México. A trama se desenvolve em torno da família Olmos, um clã abastado da cidade do México que vê sua realidade transformada em um pesadelo quando um de seus integrantes desaparece. Um homem misterioso, responsável pelo sequestro, aparece de forma inesperada, não com demandas de resgate, mas em busca de uma confissão relacionada a um crime hediondo. O que se desenrola é um thriller psicológico intenso, levando os Olmos a um abismo de revelações perturbadoras. Em Confesiones, Carrera explora a profundidade dos segredos familiares e a tensão psicológica que eles podem gerar, utilizando técnicas cinematográficas avançadas para envolver o espectador. A trilha sonora, meticulosamente selecionada, amplia a ansiedade e o suspense, enquanto o uso inteligente de jump scares e sons de baixa frequência intensifica a experiência de imersão no universo sombrio dos Olmos. Confesiones não apenas questiona até onde alguém pode ir para proteger seus segredos, mas também redefine o gênero de suspense no cinema mexicano, prometendo ser uma jornada cinematográfica que ressoará com o público muito tempo após os créditos finais. Através das sombras de segredos inconfessáveis e da densa neblina de mistérios impenetráveis, Confesiones emerge como um farol no cinema de suspense mexicano, guiando os aficionados por uma jornada perturbadora e emocionalmente carregada. O filme, uma criação magistral de 2023, não é apenas uma história, é uma experiência que desafia os limites da psique humana, arrastando o espectador para o abismo dos mais sombrios segredos familiares. Sob a batuta do renomado Carlos Carrera, Confesiones se destaca não só pela narrativa avassaladora, mas também pela atuação estelar de um elenco de peso, incluindo Juan Manuel Bernal, Luiz Guineco, Cláudia Ramírez, Ana Cláudia Talancón e o jovem talento Emílio Trevinho, que estreia em um papel marcante no cinema live action, após sua aclamada performance como a voz de Miles Morales nas animações do Spider-Verse.
O desempenho destes atores não apenas dá vida à complexidade dos personagens, mas também adiciona uma camada de autenticidade e profundidade raramente vista no gênero. Confessiones não é apenas um filme, é um espelho que reflete as facetas mais escuras da alma humana, questionando o que somos capazes de esconder para proteger aqueles que amamos. Este é um convite para os entusiastas do suspense mergulharem de cabeça em um universo onde a verdade é tão aterradora quanto a mentira. Prepare-se para uma experiência cinematográfica que vai além do convencional, onde cada revelação é um golpe no estômago e cada segredo desenterrado, uma janela para o abismo. No vasto universo dos thrillers surge Confissões 2023, um filme que não apenas desafia as convenções, mas também testa a resistência emocional de seu público. Com classificação C, Confissões mergulha no reino do proibido, apresentando cenas intensas carregadas de fortes emoções e, em certos momentos, violência gráfica que beira os limites do tolerável. Essa classificação serve como um aviso. Este não é um filme para ser apreciado pela família ou por aqueles que não têm muito apetite por conteúdos fortes. A trama, uma delicada trama de mistérios e revelações, se desenrola em um cenário único e claustrofóbico, a Casa dos Olmos. Aqui, em poucas horas de uma madrugada cheia de tensão, desenrola-se uma história que capta a essência do verdadeiro suspense. A cinematografia é uma joia por si só, onde o jogo de luz e sombra não apenas define a cena, mas se torna um personagem, intensificando a atmosfera de expectativa e inquietação. Embora Confessions possa parecer às vezes uma peça teatral, essa abordagem intensifica a experiência do espectador, tornando o diálogo carregado de significado e emoção o eixo central em torno do qual gira essa história perturbadora. Confessions não é simplesmente um filme. É uma experiência desafiadora no limite do assento, em que cada confissão e cada silêncio revelam as profundezas sombrias da alma humana. Para os corajosos fãs do gênero suspense, Confessions promete ser uma experiência cinematográfica inigualável que desperta a curiosidade, inquieta a mente e, por fim, conquista o coração. Em uma era onde o cinema de suspense continua a explorar novas fronteiras, Confessiones 2023 emerge como um marco intrigante e perturbador dentro da cena cinematográfica mexicana. Este thriller, que combina elementos de suspense e drama, destaca-se não apenas por sua execução magistral, mas também pelo convite que faz ao espectador para uma profunda reflexão. Confessiones é uma experiência cinematográfica única, imersiva, que transcende o convencional ao abordar temas que são tanto universais quanto profundamente humanos. No entanto, é importante ressaltar que sua intensidade e a abordagem de conteúdos sensíveis fazem com que este filme não seja recomendado para todos os públicos. Aqueles facilmente impactados ou sensíveis podem achar o filme desafiador. Este filme não é apenas uma obra de entretenimento. É uma peça que provoca, que incita à reflexão sobre questões profundas que tocam a essência do ser. A excelência com que Confessiones navega por águas turbulentas do suspense e do drama é uma prova do vigor e da capacidade de inovação do cinema mexicano. Para os aficionados por filmes que não apenas entretêm, mas também desafiam e provocam, Confessiones é uma adição obrigatória à sua lista de filmes a assistir. Preparar-se para uma jornada que é tanto um deleite visual quanto um desafio intelectual. No filme Confessiones 2023, dirigido por Carlos Carrera, temos um elenco repleto de talentos que dão vida a uma trama complexa e envolvente. Cláudia Ramírez, Luiz Guineco, Juan Manuel Bernal e Ana Cláudia Talancón estão entre os principais atores, cada um trazendo uma profundidade única aos seus personagens. Cláudia Ramírez é conhecida por sua capacidade de retratar personagens multifacetados com grande autenticidade. No entanto, os detalhes específicos de seu papel em Confessiones não são explicitamente mencionados nas fontes disponíveis. Luiz Guineco, um ator de vasta experiência e reconhecimento, também integra o elenco principal. Sua habilidade em interpretar personagens complexos é bem documentada, mas, similarmente a Ramírez, os detalhes exatos de seu personagem neste filme são escassos. Juan Manuel Bernal, outro ator com um histórico impressionante em cinema e televisão, traz seu talento para Confessiones. A intensidade e profundidade que ele traz para seus papéis podem ser esperadas aqui, embora os detalhes específicos de seu personagem permaneçam não especificados.
Ana Cláudia Talancón, conhecida por suas atuações poderosas e presença cativante na tela, completa este elenco de destaque. Mais uma vez, os detalhes de seu papel específico em Confesiones não são claramente detalhados nas fontes. Apesar da falta de informações específicas sobre os papéis de cada ator, é evidente que Confesiones conta com um elenco estelar, capaz de mergulhar em temas profundos e apresentar uma narrativa envolvente e poderosa.